Luiz Duarte, amigos ligados na marca do pênalti, aqui na Fonte TV, no 15.1 do Distrito Federal, falando do futebol candango brasiliense. Neste sábado, vai a Goianésia enfrentar o time da casa, precisando vencer para se classificar entre os quatro do grupo A6 do Campeonato Brasileiro da Série D. E o goleiro Edmar Sucuri ganhou a posição com a chegada do técnico, o Luan, jovem promissor, né? O jovem técnico promissor, o Luan, que já treinou o Goianésia. E ele fala dessa expectativa legal, desse momento genial que o Brasiliense está passando com a retomada das vitórias da equipe do Jacaré. A expectativa é a melhor possível, né? A gente sabe da nossa responsabilidade, a gente sabe da importância desse jogo, que a diretoria planejou para o ano, então esse jogo é de suma importância para a gente dar prosseguir nosso objetivo, que é o acesso, e consequentemente ser campeão também da Série B. E o nosso trabalho está sendo muito bem feito com o professor Luan, o professor que chegou agora já mudou a cara do time, tem feito um excelente trabalho, apoiando a todo instante, uma metodologia muito, muito importante, né, para o futebol de hoje. Então a nossa expectativa é de conseguir fazer um bom jogo lá em Goianésia e conseguir essa classificação e depois ir para esse mata-mata aí com tudo aí, com um time mais tranquilo, mais acostumado com a metodologia do professor Luan, com mais toque de bola, posse de bola. Então a nossa expectativa é a melhor possível para esse jogo.